É nas ventas. Na viva. Aí é castrar. Se eu tivesse comido este porco, subia tudo. Estás a ver? És um amigo. Aí tinhas que comer antes. Para subir ali. Ah, está bem. Então para a próxima já sei. Para a próxima vimos aqui comer primeiro, depois é que salta. Já está no ar.